Objetivos do Milênio. No episódio de hoje, vamos ver que a igualdade de gênero, uma das metas da ONU, tem tido avanços nos últimos anos no Brasil. Para aumentar a participação feminina no mercado de trabalho tipicamente masculino, o incentivo vem da escola. Coisa de menino, coisa de menina. A divisão de interesses pelo gênero na infância pode se refletir até na carreira profissional. É o que o projeto de extensão Meninas Velozes, da Universidade de Brasília, busca reverter. O projeto é patrocinado por programas de incentivo federal, como o Programa de Extensão Universitária, do Ministério da Educação. A ideia surgiu porque verificamos que há ainda muito poucas meninas que se interessam pela área de exatas, em particular algumas áreas específicas da engenharia, como engenharia mecânica, engenharia de computação, engenharia elétrica. O projeto usou um símbolo das brincadeiras de menino para incentivar alunas do ensino médio de uma escola do Distrito Federal a optar pela área de exatas, o carro. Elas também têm contato com atividades como esta, uma exposição com invenções de Leonardo da Vinci e também de projetos contemporâneos de engenharia. O objetivo é mostrar como a área pode ser variada. Engenharia também é para mulheres, que a engenharia mecânica não é só graxa. Como são poucas mulheres em engenharia, eu queria fazer parte dessa porcentagem de mulheres que, digamos assim, venceu um preconceito. A divisão da escolha profissional por sexo foi observada pelas Nações Unidas e virou um dos desafios a serem revertidos para que o Brasil atenda o Objetivo de Desenvolvimento do Milênio, que promove a igualdade entre os sexos e a autonomia das mulheres. Em 2012, por exemplo, as mulheres respondiam por mais de 70% das matrículas de cursos das áreas de educação e de saúde, mas por 30% das inscrições de ciências, matemática e computação e de engenharia, produção e construção. Com certeza tem mais equidade, inegavelmente. Existe uma rede de serviços onde nós poderíamos deixar o nosso filho ou a nossa filha durante o dia, né? Em segurança, sendo estimulado, né? Tendo cuidados para poder nos dedicar à atividade profissional. É um fator que é importante no sentido, né, de inserir e incentivar mulheres a trabalharem numa atividade remunerada ou então correr atrás do próprio negócio.